Garcia Lorca, irmão, sou eu, mais uma vez. Venho negar à humana condição, à humana pequenez da ingratidão. Venho e virei enquanto houver poesia, povo e sonho na Ibéria. Venho e virei à tua romaria oferecer-te a miséria de uma oração lusíada e sombria. Venho, telefe branco da nevada, filho novo de Espanha, venho e não digas nada. Deixa um pobre poeta da montanha trazer torgas à rosa de Granada. Indomável cigano dos caminhos do tempo e da aventura, sensual e profano, o teu gênio floresce cada ano. Venho ver-te crescer da sepultura. Bruxo das trevas onde alguém te quis, nelas arde a paixão do que escreveste. Sete palmos de terra, e nenhum diz que secou a raiz, que partiste ou morreste. Uma luz que é o oceano da verdade, abre-se onde os teus versos vão abrindo. A eternidade, na pureza da sua claridade, sobre o teu nome universal caindo. E o peregrino vem, reza devotamente, põe no altar o que tem e regressa mais livre e mais contente. Assim faço também.